planeta. Alguns trilhões de dólares, todo o ouro que puder, um saco de merda ou um tiro no próprio pé. Quanto vale a minha vida ou a vida de vocês? Qual o limite da ganância que mancha de sangue o mar, a floresta, o ar e o mar? Somos todos irmãos, como notas da mesma canção, como anjos divinos da mediação. Do urso polar ao panda, do dono do dinheiro ao mendigo sem tanga, a casa é uma só, sem hipocrisia nem dó. Do hemisfério sul ao norte, todos uníssonos, vida e na morte. Pensem nisso, pensem nisso. Ok, por hora que você quiser. Pode ir, então? Pode ir. Se apresentem, né? E falem o que vocês fazem na banda, qual que é a função de vocês. Legal. Eu sou o Carica, sou o flautista da banda e faço a chamada na hora de organizar para a excursão. Eu sou Edu Ragazzini, voz e violão. Reiner, eu toco viola e sou compositor da banda. Eu sou Wilson Abreu e faço percussão da banda. Eu sou Karina Rodrigues, eu faço back vocal. Almir Belotti, eu toco contrabaixo. Pode falar? Eu sou Almir Luz e faço percussão e back vocal. Bom, banda Oascas, setembro de 2004. Eu e esse camarada aqui, a gente começamos a fazer um som. Foi uma coisa mais experimental, né? Descontraído. Mais descontraído e tal. E resolvemos fazer a banda e tal. Já tinha algumas músicas autorais. Sempre gostei de escrever, enfim. Daí a gente se reuniu, escolhemos um nome e gravamos o primeiro disco chamado Caminho do Sol. Na época, foi na sequência, eu trabalhava com uma empresa de ecoturismo. Então a maioria das músicas foram feitas, foram escritas durante as viagens. E ficou um negócio bem interessante, por isso que foi o nome Caminho do Sol. E foi o pontapé inicial para a banda. Qual é o significado de Oasca? Tem, Oasca quer dizer rosa na língua indígena. Na verdade, tem vários significados. Oasca também é o nome de um chá que é comungado, feito de um cipó da Amazônia. Então tem uma série de significados. A rosa, na verdade, a gente adotou a rosa por ela ser um símbolo universal. É um símbolo que representa várias possibilidades dentro de várias dentro da religião, dentro da filosofia, né? A rosa quer dizer muita coisa. Deixando o perfume da rosa, quero sentir.
Quero sentir. Quero sentir. Quero sentir. Quero sentir. Eu falei, pô, essa é a pegada, esse é o caminho, desde então. E o interessante da banda Oasca, que ao contrário da maioria das bandas, né, que surgiram desde o início, até pela quantidade de letras e esse envolvimento com o meio ambiente, que o Rainer sempre ele compõe muito, a ideia foi formar uma banda já com músicas próprias. Nunca foi muito voltado a músicas cover, né, Rainer? Apesar que a gente faz também algumas coisas que é a influência da banda, a influência musical dos músicos, mas desde o início a ideia foi fazer uma banda voltada às letras do Rainer, envolvida com o meio ambiente, enfim. É questão de sobrevivência, né, meu? Se não for colocado em pauta e vivenciado, eu não sei para onde vai caminhar o barco. Esse é o futuro, né? Todo mundo aqui... Nós queremos deixar a ideia que os nossos filhos, nossos netos desfrutem de um mundo melhor e, enfim, tudo mais, né? Isso só vai da conscientização de cada um, né? O nosso projeto atual chama-se O Verde Pede Passagem. E é totalmente voltado a meio ambiente, ecologia, reciclagem. É totalmente nessa onda. Desculpa, pode ir. O que você errou? Não, eu errei a nota aqui e aí ferrou. Ninguém percebeu, era só não, mas daí chega lá, vai aparecer um negócio, uma tanga lá. Aí a gente vai ficar rico, fica pobre, fica rico, fica pobre. A gente já tem até o desenho pra alugar vocês. Dá pra ir de novo? No... Pode ir, pode depois continuar. Que você parou a música no meio, tem que ir de novo. Não, dá pra continuar, então dá? Não, daí não, cola. Não dá pra ir de novo. 3, 4, vamos lá. Desculpa aí, gente. Vai de logo, fala um. Vai lá. 3, 4.